could you talk to me like that? Let's stop. You changed your mind and caught a ride home. You dropped a hint that I embarrass you. E aí pessoal, Michael Hippler aqui, obrigado você que assistiu o vídeo até o final, né? Se inscreva no canal, ative o sininho, deixe o seu like, o seu comentário aí para dar uma força pra gente, incentivar a gente a continuar gravando vídeo para vocês, beleza? Valeu, forte abraço, até a próxima!